Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Ó Deus, verdade e força que o mundo governais, da aurora ao meio-dia, a terra iluminais. De nós se afaste a ira, discórdia e divisão. Ao corpo dai saúde e paz ao coração. Ouvi-nos, Pai bondoso, por Cristo Salvador, que vive com o Espírito convosco pelo amor. O céu e a terra passarão, diz o Senhor, porém jamais minhas palavras passarão. Desfaleço pela vossa salvação, vossa palavra é minha única esperança. Os meus olhos se gastaram desejando-a, até quando esperarei vosso consolo? Fiquei tostado como um odre no fumeiro, mesmo assim não esqueci vossos preceitos. Quantos dias restarão ao vosso servo, e quando julgareis meus opressores? Os soberbos já cavaram minha cova, eles não agem respeitando a vossa lei. Todos os vossos mandamentos são verdade. Quando a calúnia me persegue, socorrei-me. Eles quase me arrancaram desta terra. Mesmo assim, eu não deixei vossos preceitos. Segundo o vosso amor, vivificai-me e guardarei vossa aliança, ó Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O céu e a terra passarão, diz o Senhor, porém jamais minhas palavras passarão. Sois, Senhor, meu refúgio e fortaleza, torre forte na presença do inimigo. Escutai, ó Senhor Deus, minha oração, atendei a minha prece, ao meu clamor. Dos confins do universo a vós eu clamo, e em mim o coração já desfalece. Conduzi-me às alturas do rochedo e deixai-me descansar nesse lugar, porque sois o meu refúgio e fortaleza, torre forte na presença do inimigo. Quem me dera morar sempre em vossa casa e abrigar-me à proteção de vossas asas, pois ouvistes, ó Senhor, minhas promessas e me fizestes tomar parte em vossa herança. Acrescentai ao nosso rei dias aos dias, e seus anos perdurem muitas gerações. Reine sempre na presença do Senhor, vossa verdade e vossa graça o conservem. Então sempre cantarei vosso nome, e cumprirei minhas promessas dia a dia. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sois, Senhor, meu refúgio e fortaleza, torre forte na presença do inimigo. Ó Senhor, salvai-me a vida do inimigo aterrador. Ó Deus, ouvi a minha voz, o meu lamento, salvai-me a vida do inimigo aterrador. Protegei-me das intrigas dos perversos e do tumulto dos obreiros da maldade. Eles afiam suas línguas como espadas, lançam palavras venenosas como flechas, para ferir os inocentes às ocultas e atingi-los de repente sem temor. Uns aos outros se encorajam para o mal e combinam as ocultas traiçoeiros, onde pôr as armadilhas preparadas, comentando entre si quem nos verá. Eles tramam e disfarçam os seus crimes. É um abismo o coração de cada homem. Deus, porém, os ferirá com suas flechas, e cairão todos feridos de repente. Sua língua os levará à perdição, e quem os vir meneará sua cabeça. Com temor proclamará a ação de Deus, e tirará uma lição de sua obra. O homem justo há de alegrar-se no Senhor, e junto dele encontrará o seu refúgio, e os de reto coração triunfarão. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo,
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Senhor, salvai minha vida do inimigo aterrador. Leitura breve. Sê corajoso e porta-te como um homem. Observa os preceitos do Senhor, teu Deus, andando em seus caminhos, observando seus estatutos, seus mandamentos, seus preceitos e seus ensinamentos, como estão escritos na lei de Moisés. E assim serás bem-sucedido em tudo o que fizeres e em todos os teus projetos. Conduzi-me em vossa lei, vosso caminho, pois só nele encontrarei felicidade. Oremos. Senhor nosso Deus, luz ardente de amor eterno, concedei que, inflamados na vossa caridade, no mesmo amor amemos a vós acima de tudo e aos irmãos e irmãs por vossa causa, por Cristo nosso Senhor. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.